É, na moral, dá um apoio nessa caceta, hein, mano. Primeiro link na descrição vai estar o Apoia-se do Flow Podcast. Vocês podem dar uma conferida lá que vai ajudar e muito. E me ajuda também, deixa o gostei aí no vídeo. Se inscreve no canal do Ultra Flow Cortes, porque, mano, só vai ter corte pica pra vocês, mano. Fique com esse daí e tamo junto. Tem que se valorizar, é isso aí. O moleque é monstro. Eu sinto que eu poderia fumar muito mais. Para ouvir uma pessoa que tá fedendo. Mas às vezes que... até seu amigo. Cara, pois tô é... só passando, tô só passando. Mas é difícil que... ouvir o monarca, tá ligado? Cheio de pelo de gato, todo fudido. Não, tá pelo fedendo. De gato tá tranquilo. É, tranquilo. Foda é quando tá fedendo. Não, não sei como o gato aceitou te abraçar. É. Os gatos fedem também. Mentira. Eu acho da hora. Não fede, não. O cachorro fede a Cheetos. Verdade. É da hora. Não, pior que a minha... Puta, Cheetos. Justamente isso. A minha gatinha tem um cu com cheiro de Cheetos do caralho. Por que que tá cheirando o cu da tua gata? Cara, tu não tem... Só quem tem gato, pô. Só quem tem gato entende. O gato, ele gosta de passar o cu na tua cara. Ele vem e passa o cu na tua cara. Ele vem com o cuzão e faz bem assim, ó. O que você tá fazendo? Pô, mas sabe, eu tava na casa da minha mãe, a gente tem dois gatos lá. Dois gatos, quatro cachorros. E aí os gatos ficam dentro de casa. E eu tava... Quem tem gato tem umas pira que o do cachorro não entende, né não? Pô, eu tava no... A caixa de areia ficava no banheiro social lá. Porque os gatos... É o banheiro deles. Minha mãe fala que é o banheiro deles. Tá certo. E aí eu tô no banheiro de madrugada. Já fazia tipo uns 70 dias que eu tava na porra da quarentena. Só em casa. Eu tava ficando bem certinho lá por causa da minha veinha. E aí tô de boa lá. Uma vez de madrugada eu tô no banheiro. Aí eu vi a caixa de areia. Eu pensei, mano, eu vou cagar na caixa de areia só pra... Porque deve... Por que que ele caga na caixa de areia, tá ligado? Eu comecei a ter essa pira, assim, de cagar na caixa de areia. Aí tu cagou? Não caguei. Eu tava chapado de quê, cara? De nada, eu não fumo nada, mas eu falei, cara, porque vai assustar os gatos e minha mãe, tá ligado? Que minha mãe vai falar, meu Deus, o que que eu dei pra esse gato que ele cagou desse tamanho? E os gatos vão ficar me olhando com a cara de, mentira que ele cagou na nossa caixa. E a porra de uma privada do teu lado. Tentando se comunicar com a minha mãe, ele cagou na caixa, a senhora não vai fazer nada. Alguém vai ter que cobrir essa merda de areia, pô. É, então, eu acho que eu não caguei mais por isso, tá ligado? Que eu falei, puta, até cagar na caixa de areia tudo bem, mas agora ficar fazendo assim... jogar. Eu acabei não cagando, mas é da hora, gato. Eu acho não, da hora. Os gatos são limpinhos. Eles são meio cuzão, mas é da hora. Mas eu gosto que eles de são cuzão. De personalidade, eles têm personalidade. É, mas sabe por que eles são cuzão? E eu gosto porque eles são cuzão? Porque o cachorro, ele é o cuzão ao contrário e é chato. Ele quer sua atenção toda hora. Ele é político, ele é carente, é, né? É, isso, o gato é tipo, mano, ó, eu tô aqui, eu sou... Se quiser vir trocar uma ideia, cola aqui no meu quarto. É, de vez em quando eu passo o cu na tua cara. É isso. É isso, ele fala, é isso. Você fala, vem aqui, ele fala, vem aqui, você é a mesma distância. Ele fala, quase fala isso. Ou um dia de madrugada, porque lá em casa tem dois, tem a Nina e o Tufão. E a Nina é gente boa pra caralho. E o Tufão é meio cuzão, ele é um gato gordão, tem 9 quilos. E aí ele é gente boa, mas é cuzão, assim, de... Ah, tá bom. Ele é o Rafinha. Dos gatos. O Rafinha Bassa, ele é cuzão, mas gente boa. E aí ele... Eu tava de madrugada, eu juro que eu quase ouvi o gato falando assim, você não vai embora mais, não? Só no olhar dele. E os cachorros estavam achando da hora tá lá, porque o cachorro é carinho. Cachorro, ele... Foda, você é um deus. Pro cachorro, ele ser um deus, assim. Ele tá... Qualquer segundo da sua atenção pra ele, caralho, tem um segundo da atenção dele. Nossa, graças que da hora, a Deus. Né? Você sai e volta, o cachorro fala, meu Deus, onde você tava, minha Nossa Senhora? Pelo amor de Deus, não me dá mais esse susto, pelo menos avisa. Avistou indo ali, que o cachorro fica se desesperando. Sim. O gato olha com a cara de, você tinha saído? Ele nem sabe que você saiu. Ele se... E aí você acende a luz e ele olha meio, caralho, apaga essa luz, cara, eu tava dormindo. Ele sempre tá assim, o gato. Eu gosto de gato. A minha gatinha é bem fofinha, ela não me irrita com nada, ela não passa com... Não passa o cu na não. Sua cara? É porque ela não te ama, cara. É. Não, ela fica ela me esperando na porta. Esse é o parâmetro. O gato só te ama se ele passa o cu na tua cara. Porra, que é algo mais amor do que isso. Do que passa...